Saudações, povo de Deus. Que a graça, a paz e a misericórdia do nosso Senhor Jesus Cristo estejam com você e com toda a sua casa neste momento. Que este seja um tempo sagrado de oração, de refúgio na presença do Altíssimo, onde o teu coração se renova e a tua alma encontra descanso. Antes de começarmos esta poderosa oração baseada no Salmo 35, eu quero te pedir com muito carinho, se este canal tem abençoado sua vida, se estas orações têm fortalecido seu espírito, então se inscreva agora mesmo. Ative o sininho das notificações para não perder nenhuma oração, e compartilhe este vídeo com todos que estão enfrentando batalhas espirituais, perseguições, injustiças, calúnias ou qualquer tipo de inveja, magia negra ou falsidade. E se você crê que essa oração vai abrir caminhos, desfazer armadilhas e libertar sua vida de toda língua mentirosa e coração perverso, comente aqui embaixo: eu creio nas portas abertas. Agora, com o coração aberto, entre na presença de Deus comigo em espírito de fé, reverência e entrega total. Pai amado, Senhor dos exércitos, nesta hora santa eu me coloco diante do teu trono com humildade e confiança. Levanto a minha voz como Davi no Salmo 35, clamando por justiça, por livramento e por intervenção divina contra toda língua maldosa, toda boca traiçoeira, toda arma forjada contra aqueles que te servem de coração sincero. Vem, Senhor, com tua espada flamejante. Levanta-te como poderoso guerreiro em favor daqueles que são injustamente perseguidos, caluniados, humilhados e difamados. Desfaz as rodas de fofoca, quebra os laços escondidos, desmascara os que agem nas sombras com falsidade e intenções impuras. Muitos têm se levantado contra os teus filhos com palavras torpes, com intrigas, com mentiras sorrateiras. Mas o Senhor é escudo para os que confiam em ti. Tu és torre forte no dia da angústia. Tu és abrigo seguro quando a tempestade do ódio se levanta. Que toda língua venenosa perca o seu poder. Que toda palavra lançada para ferir volte vazia. Que toda intenção de maldição seja transformada em bênção. Aqueles que conspiram às escondidas, que tramam armadilhas, que tentam manchar reputações com palavras distorcidas, sejam confundidos e envergonhados pela força do teu braço. Pai, há pessoas ouvindo essa oração agora que estão enfrentando falsidade dentro da própria casa, no trabalho, entre os amigos. Estão sendo feridas por aqueles em quem confiaram. Estão sendo atingidas por ataques espirituais que não conseguem explicar. Mas o Senhor conhece o oculto, sonda os corações, pesa os espíritos. Vem, Senhor, com justiça. Derruba os muros que foram erguidos por palavras de inveja. Quebra toda corrente lançada por feitiçaria, por maldições familiares, por obras das trevas. Dissipa os espíritos malignos que foram enviados contra este lar, contra esta alma. Que todo encantamento seja desfeito, que toda magia negra perca sua força agora mesmo, em nome do Senhor. Dá ordem aos teus anjos, Senhor, para guerrearem em favor dos teus filhos. Anjos de luz, guerreiros celestiais, entrem nas batalhas que não conseguimos vencer sozinhos. Que haja libertação, que haja luz, que haja cura emocional e espiritual. Quantas vezes, Senhor, o teu povo tem chorado em silêncio por causa das injustiças, das traições, das mentiras que foram contadas a seu respeito. Mas tu és o Deus que vê tudo. Tu és o Deus que honra os justos no tempo certo. Tu não te deixas enganar por aparência, por discurso bonito. Tu sondas o mais profundo do ser. E nesta hora, nós entregamos tudo em tuas mãos. As mágoas, as feridas, os medos, as perseguições. Clamamos pelo teu juízo, Senhor. Vem, age com poder. Faz justiça como só tu sabes fazer. Que o teu nome seja glorificado na vida de quem foi injustiçado. Não permitas que os maldosos celebrem o mal que tentaram plantar. Cala as vozes do engano. Confunde os que tramaram armadilhas. Levanta do pó os que foram humilhados, e coloca-os em lugar de honra para testemunharem a tua fidelidade. Ouve este clamor, Senhor. Inclina os teus ouvidos à nossa dor. Vê quantos têm sido feridos pelas setas do ódio, pela inveja disfarçada de amizade, pelas palavras envenenadas que são lançadas como dardos. Mas nós confiamos em ti. Mesmo quando não entendemos. Mesmo quando tudo parece contra. Mesmo quando as forças se esgotam e o coração quer desanimar. Sabemos que tu és o nosso defensor. És o justo juiz.
És aquele que peleja por nós. Tu és aquele que resgata os que estão oprimidos, que ergue com tua mão poderosa aqueles que foram empurrados para o fundo por mãos invejosas e corações cheios de malícia. Tu conheces as lágrimas que caíram em segredo, os gritos calados, as noites insones de quem foi ferido por olhares duplos e palavras traiçoeiras. Nenhuma dessas dores passa despercebida aos teus olhos, e nesta hora, clamamos por uma intervenção divina que seja maior do que toda acusação, maior do que toda inveja, maior do que qualquer obra feita contra os teus. Senhor, visita agora cada ambiente que tem sido contaminado por murmúrios, fofocas e energias negativas. Que a tua presença invada os lares onde o espírito de divisão tentou se instalar. Que tua luz dissipe toda escuridão e confusão. Que onde havia contenda por causa de palavras falsas, agora haja restauração, paz e reconciliação segundo a tua vontade. Neutraliza toda voz maligna que tem se levantado contra os teus servos. Que essas vozes sejam silenciadas pelo som da tua justiça, pelo eco do teu poder, e que tudo aquilo que foi levantado para causar destruição se transforme em testemunho de vitória. Pai, nós rejeitamos toda palavra de maldição, toda palavra lançada com intenção de destruir, manipular ou semear contenda. Rejeitamos as influências malignas que operam nas sombras, por trás de sorrisos fingidos e gestos traiçoeiros. Clamamos por discernimento espiritual, para que possamos reconhecer quem caminha ao nosso lado com verdade e quem se aproxima com falsidade no coração. Mostra-nos, Senhor, quem são os que fingem ser aliados, mas têm alimentado intrigas nas costas dos teus filhos. Que o véu da mentira caia, que a máscara do engano seja arrancada, e que a tua verdade brilhe com força em todas as situações ocultas. Tu és o Deus que quebra cadeias, que anula encantamentos, que desfaz feitiços, que repreende o espírito de manipulação e controle. Toda magia negra, toda palavra invocada nos altares das trevas, toda tentativa de invocação maligna contra a vida, os planos e os caminhos dos teus filhos agora perde o poder. Seja desfeita pelo sangue do Cordeiro, pelo fogo do teu Espírito, pela autoridade do nome que está acima de todo nome. Que tudo aquilo que foi feito por mãos impuras seja desfeito pelas tuas mãos santas e poderosas. Que a tua glória consuma toda a obra do mal. Senhor, fortalece agora quem está se sentindo fraco, quem está com a alma ferida, com o coração cansado por causa das injustiças. Tu és o Deus que enxuga cada lágrima. Tu és o Deus que renova as forças do cansado, que levanta os que tropeçaram, que dá alívio ao espírito aflito. Vem com teu bálsamo, vem com teu toque de cura, vem com tua voz que acalma a tempestade. Que a tua paz entre nesse coração, como um rio que flui sereno em meio ao deserto. Que haja descanso para quem tem vivido sob constante ataque espiritual, emocional e até físico. Nós sabemos que a batalha não é contra carne nem sangue, mas contra forças espirituais da maldade. Por isso, nos revestimos da tua armadura. Colocamos o capacete da salvação, a couraça da justiça, cingimos os lombos com a verdade, calçamos os pés com o evangelho da paz, empunhamos o escudo da fé e a espada do Espírito, que é a tua palavra. E com essas armas espirituais, resistimos a todo dardo inflamado do maligno. Nenhuma praga prosperará. Nenhum plano do inimigo se cumprirá. Nenhum nome invocado para o mal prevalecerá. Porque o teu nome é o que está acima de todos. E quando tu falas, tudo se cala. Quando tu óperas, ninguém pode impedir. Cada pessoa que ouve esta oração agora, seja envolvida por uma atmosfera de proteção celestial. Que teus anjos acampem ao redor e guardem de todo ataque, de toda língua mentirosa, de toda maldição hereditária, de toda seta emocional, de toda palavra invejosa. Que o lar dessa pessoa seja cercado pela tua luz, que os pensamentos dela sejam guardados pela tua paz, e que nenhum espírito de confusão encontre espaço. Onde houver tormenta, que venha bonança. Onde houver dor, que venha consolo. Onde houver medo, que venha segurança. Onde houver trevas, que resplandeça a tua luz com força. Pai, há pessoas sendo alvos de inveja simplesmente por estarem crescendo, por terem sido abençoadas, por carregarem tua luz. Mas sabemos que cada presente teu atrai olhares e intenções distorcidas daqueles que não suportam ver a tua bondade se manifestando na vida dos outros. Por isso, nós pedimos, sela cada bênção, protege cada porta aberta, guarda cada conquista. Que nada se perca por causa da inveja alheia. Que nenhuma vitória se transforme em peso.
Que o que foi dado por ti seja mantido e multiplicado sob tua proteção. E que todo sentimento contrário caia por terra, sem causar dano. Colocamos diante de ti, Senhor, todas as situações em que a língua maldosa se levantou contra os teus filhos, semeando confusão, mentiras e destruição. Quantas vezes palavras foram usadas como lâminas para ferir a dignidade, para lançar dúvidas, para manchar reputações e espalhar o veneno da fofoca. Mas a tua palavra é escudo e fortaleza, tua justiça não dorme, e tu mesmo pelejas por aqueles que se mantêm fiéis diante das acusações falsas. Por isso, confiamos que nenhum veneno verbal lançado contra os teus servos permanecerá. Que cada palavra torpe volte ao emissor e que a verdade prevaleça como luz que dissipa toda sombra. Nós te clamamos contra todo espírito de traição, de disfarce, de falsidade. Que sejam desmascarados os que se aproximam com sorrisos, mas tramam nas sombras. Que sejam confundidos aqueles que fingem amizade enquanto semeiam discórdia. Tu sondas os corações, tu conheces as intenções mais profundas, tu vês além da aparência. Então pedimos, revela, Senhor, quem caminha em duplicidade. Não permita que teus filhos sejam enganados por alianças falsas, por relacionamentos que se alimentam da conveniência, por laços que apenas escondem armadilhas. Livra-nos da companhia dos que têm aparência de piedade, mas negam a verdade com suas atitudes. E mais do que apenas afastar os que nos prejudicam, te pedimos sabedoria para reagir com equilíbrio, com discernimento e graça. Que não sejamos levados à ira, ao ódio ou à vingança, mas que permaneçamos firmes em tua presença, certos de que tu mesmo és o juiz e defensor dos teus. Ensina-nos a entregar cada injustiça nas tuas mãos, a confiar que a tua justiça é perfeita e age no tempo certo. Que os nossos pés não se desviem do teu caminho por causa das pedras lançadas. Que o nosso coração não se envenene com ressentimentos. Que permaneçamos puros, mesmo em meio à sujeira das acusações e dos ataques escondidos. Desfaz agora, Pai, todo o trabalho oculto, toda invocação feita em noites silenciosas, toda oferenda, todo laço espiritual que foi armado com o propósito de bloquear, adoecer, enfraquecer ou destruir a vida daqueles que confiam em ti. Toda forma de magia, encantamento, trabalho de feitiçaria, seja ela feita com palavras, com rituais ou com elementos, perde agora seu efeito diante do poder do teu Espírito. Que toda intenção oculta seja desarticulada, todo plano de destruição seja quebrado, toda obra das trevas seja cancelada. Que tudo o que foi feito com malícia se transforme em bênção reversa, para mostrar que sobre os teus escolhidos não há maldição que permaneça. Senhor, também te apresentamos os lugares onde a inveja tem sido cultivada em silêncio. Quantas vezes as bênçãos recebidas atraem não o louvor, mas a cobiça. Quantas vezes a promoção, o progresso, a alegria de um filho teu geram incômodo em corações que não suportam ver o crescimento alheio. Por isso, te pedimos que sejas o nosso escudo contra os olhares carregados de desejo maligno, contra os pensamentos que desejam nossa queda, contra os gestos que tentam nos desestabilizar. Que toda inveja seja estancada na raiz. Que nossos caminhos sejam blindados pela tua luz, que nossos passos sejam guiados pela tua mão, que nossas conquistas estejam cercadas pelo teu favor. Não permitas que nos tornemos reféns das vozes que nos perseguem, nem que sejamos escravos do medo causado pelas armadilhas daqueles que tramam em silêncio. Que nossos pensamentos sejam elevados acima das acusações, que nossa mente esteja protegida da ansiedade provocada por palavras torpes, e que nossos sentimentos sejam guardados por tua paz. Que tudo que for falso, malicioso, destrutivo, seja desfeito agora pela tua presença. Que onde houver mentira, reine a verdade. Onde houver ataque, haja livramento. Onde houver desejo de destruição, floresça proteção. Pedimos também por justiça. Não a justiça dos homens, que falha, que se corrompe, que se omite. Mas a tua justiça, que é perfeita, santa e não tarda. Que tu leves a julgamento tudo o que foi feito contra os teus de forma covarde. Que tu exponhas o que foi ocultado, que tu tragas à tona o que foi enterrado em silêncio, que tu faças brilhar tua verdade onde antes reinava a falsidade. Que aqueles que tentaram destruir com mentiras, agora vejam tua glória restaurando o que foi quebrado. Que cada perda provocada por palavras falsas seja recompensada com vitórias incontestáveis. Que tudo o que foi roubado por meio da calúnia seja restituído com abundância. Senhor, entra agora nas famílias feridas por fofocas que dividiram irmãos, que afastaram pais de filhos,
que criaram rachaduras profundas. Entra nos ambientes de trabalho onde a inveja gerou perseguições. Entra nos relacionamentos que foram envenenados por terceiros que semearam contenda. E restaura, Senhor. Restaura o que foi quebrado. Cura os corações feridos. Conserta os laços rompidos injustamente. E fecha as bocas que continuam tentando causar divisão. Que teu Espírito traga reconciliação onde for da tua vontade, e afastamento definitivo onde houver armadilha disfarçada de afeto. Libera agora sobre nós, Senhor, um manto de proteção contra toda investida maligna disfarçada de palavras doces. Que sejamos revestidos com discernimento para identificar as armadilhas escondidas em elogios falsos, nas amizades que fingem proximidade apenas para sondar, nos sorrisos que escondem a intenção de ferir. Que teu Espírito nos alerte quando estivermos cercados por pessoas que não desejam o nosso bem, mas apenas esperam por uma queda. Que nenhuma semente de maldade plantada através da falsidade encontre solo fértil em nossa vida. Que tudo o que for dito com segundas intenções seja revelado antes de causar qualquer dano. Levanta-te, Senhor, como guerreiro à frente dos teus servos. Toma o escudo e o pavês, e vem em nosso socorro, como diz o Salmo 35. Que aqueles que tramam em segredo a nossa ruína sejam confundidos, que os que armam ciladas para nossos pés caiam nelas primeiro. Que todo plano escondido seja frustrado pela tua intervenção divina. Tu és aquele que peleja por nós mesmo quando não enxergamos os inimigos. Tu vês os bastidores das reuniões ocultas, das conversas silenciosas, dos pensamentos maliciosos. E é por isso que nos escondemos em ti. Porque sabemos que nenhuma armadilha terá sucesso contra quem anda debaixo da tua cobertura. Te pedimos agora, Senhor, que o fogo do teu Espírito queime todo o rastro de feitiçaria que tenha sido lançado contra nós. Todo encantamento, toda palavra lançada em rituais de magia negra, toda oferenda feita com o intuito de nos enfraquecer, de bloquear nossos caminhos, de prender nossos pensamentos, de destruir nossa paz, seja agora consumida. Que nenhuma energia negativa permaneça sobre nós, que nenhuma força oculta tenha espaço em nossa caminhada. Que todas as portas que foram fechadas por essas obras sejam reabertas pelo teu poder. Que as correntes espirituais que nos prendiam ao medo, à opressão, à estagnação, sejam quebradas e que sejamos libertos para prosseguir com ousadia. Corta, Senhor, todos os laços invisíveis que nos ligam a pessoas que, por trás de gestos de carinho, carregam desejo de ver nossa derrota. Que toda aliança feita por conveniência e não por verdade seja desfeita. Que os falsos amigos que acompanham apenas nas vitórias, mas desaparecem nas batalhas, sejam afastados sem dor. Que tu mesmo se encarregue de separar os que são verdadeiros dos que apenas ocupam espaço. E nos ensina a não insistir em manter perto quem tu já tirou do nosso caminho. Que tenhamos coragem para soltar o que nos impede de avançar, para deixar ir os que já não contribuem com tua vontade em nossa história. Clamamos ainda por libertação mental e emocional. Que toda palavra negativa lançada contra nós e que se enraizou em nossa mente seja desfeita. Palavras que nos fizeram duvidar de nosso valor, de nossa capacidade, de nossa dignidade. Palavras que carregaram maldição disfarçada de crítica, que minaram nossa fé, que nos fizeram sentir menos, que nos fizeram hesitar. Que todas essas sentenças sejam arrancadas agora pela raiz, e que tu plantes em nosso coração palavras de vida, afirmações de propósito, declarações de vitória. Que sejamos fortalecidos em nossa identidade, lembrando que fomos criados por ti com um propósito, e nenhuma palavra contrária pode cancelar o que tu já determinaste. Traz à tona, Senhor, as situações que ainda não compreendemos, os afastamentos que pareciam injustos, as perdas que nos confundiram. Revela os bastidores das situações que hoje ainda não conseguimos entender. Se havia alguém nos traindo por trás, mostra. Se havia alguém nos invejando enquanto sorria, revela. Se havia orações contrárias, palavras torpes, maldições disfarçadas de conselhos, mostra-nos e desfaz tudo. Não para que alimentemos rancor, mas para que entendamos que tua mão esteve nos guardando o tempo todo. Queremos ver tua justiça operando, não por vingança, mas para glorificarmos teu nome pelas vitórias que só o Senhor é capaz de nos entregar. Que toda estrutura espiritual construída para impedir o nosso avanço seja derrubada. Que todos os muros erguidos pela fofoca, pela mentira, pela manipulação, pela calúnia, pela falsidade, sejam reduzidos a pó.
Que toda a rede de palavras negativas que nos envolvia seja desfeita como neblina que se dissipa diante do sol. Que todo o ambiente que antes era pesado pela presença de intenções ocultas agora seja purificado pela tua presença. Que onde havia divisão, reine unidade. Onde havia confusão, haja clareza. Onde havia desconfiança, entre tua paz que excede todo entendimento. Entra agora nos lares, nos ambientes de trabalho, nas rodas de conversa onde nosso nome tem sido usado de forma leviana. Visita, Senhor, cada espaço em que a nossa imagem foi distorcida, onde palavras mentirosas foram lançadas contra nós com a intenção de nos desmoralizar, onde tramas foram construídas com base em mal-entendidos, fofocas e meias-verdades. Intervém com tua justiça. Que tudo aquilo que foi dito em segredo venha à tona, não para escândalo, mas para correção. Que as máscaras caiam e os enganos sejam desfeitos. Que a verdade, mesmo que demore, se imponha com força, limpando nosso nome, restaurando nossa honra, silenciando os que levantaram acusações sem fundamento. Traz luz sobre as alianças formadas com base no interesse, sobre as uniões que nasceram do egoísmo e da inveja. Que toda sociedade construída para derrubar, para dividir, para espalhar boatos e sustentar mentiras seja desfeita pelo poder da tua mão. Que os grupos secretos que alimentam a difamação percam força, que seus integrantes se confundam entre si, que a própria maldade que espalham os afaste. Que tu plantes no meio de tudo isso uma semente de verdade que cresça até se tornar impossível de ignorar. Que tua presença nos lugares sombrios seja como um clarão que revela intenções, que desnuda mentiras, que traz à tona aquilo que foi escondido por tempo demais. Oramos também contra toda influência espiritual que opera por trás da falsidade. Contra espíritos de confusão, divisão, manipulação e engano. Que toda força oculta que atua por trás de palavras aparentemente inocentes, que carrega veneno em forma de conselho, que planta desconfiança entre famílias, que instiga desunião entre amigos, que alimenta rivalidades entre irmãos, seja agora desfeita. Que tu, Senhor, que és o Deus de ordem, venha trazer paz onde havia contenda, entendimento onde havia ruído, reconciliação onde havia separação. E que aqueles que se alimentam do caos sejam afastados de nossas vidas, para que não nos contaminem com sua presença dissimulada. Levanta, Senhor, tua mão contra os que invocam forças contrárias em rituais escondidos, que queimam velas, fazem pactos, usam objetos consagrados para trancar caminhos, quebrar finanças, destruir relacionamentos, adoecer corpos, confundir mentes. Que todo esse tipo de influência seja completamente anulada agora. Que nenhum feitiço prospere, que nenhuma maldição prevaleça, que nenhuma oração contrária encontre eco em nossa existência. Que sejamos completamente blindados, cercados de tua luz, intocáveis por qualquer energia que não venha de ti. Que todas as ligações espirituais com ambientes sombrios sejam rompidas, e que apenas tua presença habite em nossos espaços. Declaro agora que os que tramam a nossa queda verão a tua mão nos levantando com ainda mais força. Que os que nos desejaram fracasso verão tua graça nos sustentando. Que os que sorriram com nossos momentos difíceis verão tua bondade transformando tudo em testemunho. Que os que nos desprezaram por ouvir mentiras verão a verdade brilhar em nossa vida. E que os que se afastaram sem saber dos bastidores sejam tocados pelo arrependimento e pela revelação. Não por orgulho nosso, mas para que tua justiça seja manifesta, para que teu nome seja exaltado diante dos que duvidaram da tua presença em nós. Pai, limpa também nossos próprios pensamentos, porque tantas vezes fomos afetados pela maldade sem perceber. Ficamos inseguros por causa de palavras lançadas no ar, nos sentimos pequenos diante de olhares que carregavam julgamento, nos encolhemos diante de acusações injustas. Liberta-nos de toda a culpa que não nos pertence. Liberta-nos da autocobrança que nasceu de comparações alimentadas pela inveja alheia. Faz com que sejamos livres para caminhar com leveza, com confiança, com identidade firmada em ti. Que não tenhamos medo de brilhar, de sorrir, de avançar, mesmo que isso incomode quem não entende que nosso favor vem de ti, e não de méritos humanos. E se ainda houver pessoas à nossa volta que continuam alimentando o veneno da fofoca, que continuam desejando nosso retrocesso, que ainda usam de artifícios para nos confundir e nos desestabilizar, que tu, Senhor, as silencie. Que sejam impedidas de continuar suas tramas. Que percam o interesse por nossas vidas. Que não tenham acesso ao que fazemos, ao que sonhamos, ao que construímos. Que não encontrem espaço para nos manipular.
Que tu coloques um escudo entre nós e eles. E que, mesmo se tentarem, sejam confundidos pelo teu agir. Que os ventos que levantarem contra nós soprem de volta sobre seus próprios caminhos, não por vingança, mas por justiça. Coloca, Senhor, teus anjos ao nosso redor como muralhas vivas, como sentinelas da luz, para que nenhuma palavra lançada em segredo contra nós encontre caminho. Que toda conversa velada, todo comentário disfarçado de preocupação, toda sugestão com veneno por trás, seja detectada no mundo espiritual e cancelada antes mesmo de causar efeito. Que onde houver reuniões em que nossos nomes são usados para alimentar discórdia, haja confusão entre os que tramam. Que tu toques suas mentes para que se percam nas próprias palavras, que se desentendam entre si, e que os laços construídos em falsidade se desfaçam como pó ao vento. Desarma agora todo espírito de vigilância maligna. Todo olho que nos observa não para amar, mas para criticar, para invejar, para procurar falhas, para projetar derrotas. Que todo olhar carregado de ciúmes e rivalidade espiritual seja apagado pela força da tua luz. Que nenhum plano de espionagem disfarçada prospere. Que os que apenas se aproximam para extrair nossas informações, para colher dados que serão usados contra nós, sejam impedidos de continuar. Que a nossa vida, Senhor, esteja escondida em ti, protegida como uma pérola guardada no mais profundo dos mares, onde só tua mão alcança. Desfaz também, Senhor, toda comparação maldosa que é usada como semente de inveja. Aqueles que usam nossas vitórias como desculpa para espalhar que fomos favorecidos de maneira injusta, aqueles que não conseguem ver tua mão nos pequenos detalhes, mas preferem imaginar que foi sorte, manipulação ou falsidade, que sejam silenciados. Que sua visão espiritual seja despertada para reconhecer que tudo o que temos e somos vem do teu cuidado. E se não quiserem enxergar, que ao menos sejam impedidos de continuar contaminando outras mentes com seus julgamentos e suas interpretações distorcidas. Tira de perto de nós todo amigo disfarçado, todo companheiro que apenas finge lealdade, mas que por dentro vibra quando caímos, que sente prazer nos nossos tropeços, que se alimenta dos nossos erros como se fossem vitórias pessoais. Que toda presença fingida seja revelada. Que toda aliança falsa seja desfeita. Que toda intimidade forjada seja quebrada. E que tu nos rodeies de pessoas verdadeiras, que desejam nosso crescimento, que oram por nós em silêncio, que nos defendem quando não estamos presentes, que nos levantam quando caímos. Que tu nos dês discernimento para perceber a diferença entre o que é aparência e o que é essência. Entra agora nas palavras proferidas contra nós em rituais, em encantamentos, em práticas ocultas. Toda sentença dita em voz alta ou em pensamento, com intenção de destruição, seja agora quebrada. Toda oferenda feita para manipular decisões, para nos colocar em conflito com aqueles que nos amam, para fechar nossos caminhos ou nos isolar emocionalmente, seja agora desfeita pelo teu poder. Que cada tentativa de nos prender espiritualmente, de enfraquecer nossa fé, de nos afastar da tua presença, perca sua força neste momento. Que sejamos lavados pela tua pureza, selados pelo teu espírito, intocáveis pelas trevas. Purifica nossos ouvidos, Pai, para que não sejamos sensíveis aos ruídos da fofoca. Que tenhamos sabedoria para não nos envolver em discussões desnecessárias, nem alimentar guerras que não nos pertencem. Que saibamos calar quando o silêncio é mais sábio que a resposta. Que saibamos recuar quando a discussão foi armada para nos fazer tropeçar. Que não cedamos à provocação dos invejosos, que não revidemos os ataques dos que nos odeiam sem causa. Que nossa resposta seja a tua paz. Que nossa postura seja o reflexo da tua presença. Que nossos olhos estejam fixos em ti, e não nas vozes que nos cercam tentando nos distrair. Limpando também, Senhor, toda a contaminação emocional gerada pelas palavras tóxicas que recebemos. Palavras que foram ditas para nos ferir, para nos diminuir, para apagar nossa luz. Palavras que ainda ecoam na mente, como fantasmas do passado, tentando nos convencer de que não somos dignos, de que não somos capazes, de que não temos valor. Toma cada uma dessas palavras, Senhor, e transforma em instrumento de cura. Que onde houve dor, nasça força. Que onde houve humilhação, brote autoridade. Que onde houve zombaria, floresça a honra. Que cada ofensa seja revertida em bênção. Que cada maldição seja transformada em milagre. E nos momentos em que nos sentimos sozinhos, incompreendidos, rejeitados por causa das calúnias e dos julgamentos,
Que tua presença nos envolva como um abraço silencioso. Que tua voz seja mais alta que qualquer acusação. Que tua promessa fale mais alto que qualquer dúvida. Que tua fidelidade se manifeste mesmo quando os homens nos viram as costas. Que, mesmo quando o mundo parecer contra nós, tua palavra nos lembre que somos teus, que somos guardados, escolhidos, e que nenhum plano do inimigo será capaz de apagar aquilo que tu já determinaste sobre nossa história. Levanta-te, Senhor, como guerreiro adestrado em batalhas, e entra em nossa defesa contra toda língua que se ergue para nos difamar. Que cada murmúrio escondido em cantos escuros, cada insinuação lançada com aparência de preocupação, cada mentira sussurrada com falsidade no olhar, seja agora arrancada pela raiz. Que toda a rede de palavras armada para nos enredar seja desfeita pela tua sabedoria. Não permitas que as vozes da falsidade encontrem solo fértil para crescer. Faz murchar suas sementes antes que germinem. Cala as intenções disfarçadas de amizade. Desvenda o coração dos que sorriem por fora, mas carregam veneno por dentro. Repreende também, Senhor, o espírito que habita na comparação destrutiva, na tentativa constante de diminuir o outro para se sentir maior. Que toda inveja camuflada em conselhos maliciosos, toda crítica vestida de preocupação, toda tentativa de diminuir nossos dons para elevar os próprios, seja agora desmascarada. Que os que tramam contra nós vejam seus planos voltarem contra eles. Que tu leves confusão às estratégias da falsidade. Que aqueles que se reúnem para nos derrubar acabem se afastando entre si, tomados por conflitos que nascem da própria maldade que cultivam. Guarda nossa mente, Senhor, contra os pensamentos que surgem após ouvirmos palavras que nos ferem. Que não absorvamos as setas verbais lançadas com intenção de nos abater. Que não alimentemos dentro de nós o eco das palavras cruéis. Que nossa mente seja morada da tua verdade, e não abrigo de dores causadas por vozes humanas. Que cada frase lançada para nos destruir se transforme em impulso para nos aproximar ainda mais da tua presença. Que, em vez de nos consumir com mágoas, sejamos fortalecidos em confiança. Que tua palavra seja escudo e tua presença, abrigo. Desfaz agora toda armadilha espiritual construída por meio da inveja disfarçada. Toda palavra dita com aparência de elogio, mas que na essência carrega inveja, seja desativada. Que nenhum comentário aparentemente inocente, mas carregado de intenção maligna, consiga nos atingir. Que sejamos revestidos com a armadura da justiça, e que teu escudo nos cubra por completo. Que onde houver tentativa de roubar nossa paz, tua mão nos traga equilíbrio. Que onde tentarem nos desestabilizar com críticas ou zombarias, tua presença nos firme como rocha. Visita agora os lugares onde fomos mal interpretados. Onde nossas ações foram distorcidas, nossas palavras foram manipuladas, nossas intenções foram deturpadas. Que tu nos defendas onde nossa voz não alcança. Que tu fales por nós quando o silêncio for imposto. Que tu nos justifiques onde a mentira prevaleceu. Não porque queremos vingança, mas porque desejamos justiça. Que a verdade venha à tona não para humilhar os que nos feriram, mas para libertar os que foram enganados. Que a luz da tua presença revele o que está oculto. Que tu sejas nosso advogado onde não temos acesso, e que tua glória fale mais alto que qualquer argumento humano. Entra também no ambiente espiritual das nossas relações. Que nenhum vínculo seja sustentado por falsidade. Que tu quebres alianças feitas por interesse, conexões que apenas sugam e não edificam, amizades que existem apenas enquanto estivermos em baixa, mas que desaparecem quando somos exaltados. Que tu removas com tua mão amorosa os que não contribuem para a nossa caminhada de fé. Que tu cerques nossa vida com pessoas sinceras, com corações limpos, que se alegram com nossas conquistas e que choram conosco nas derrotas. Que nossa casa, nosso trabalho, nossos círculos de convivência sejam territórios de verdade, e não de fingimento. Expulsa da nossa volta toda energia oriunda de práticas ocultas. Que nenhum encantamento, nenhuma invocação de forças estranhas, nenhuma tentativa de manipular nosso destino por meio de magias consiga ultrapassar tua barreira de proteção. Que tua luz seja tão intensa em nós, que as trevas não resistam. Que onde houver velas acesas para o mal, que se apaguem. Que onde houver altares armados contra nós, que desabem. Que onde nossos nomes foram colocados para fins malignos, sejam arrancados e ungidos com tua bênção. Que todo o projeto das trevas seja interrompido antes de se manifestar.
Que tua presença seja nossa atmosfera. Que onde colocarmos os pés, haja libertação. Que onde abrirmos a boca, haja vida. Que onde colocarmos as mãos, haja cura. Que sejamos instrumentos de luz em meio à escuridão das fofocas, da inveja, da falsidade e da feitiçaria. Que não sejamos contaminados pelos ataques, mas que transbordemos teu amor como resposta. Que não sejamos moldados pela raiva, mas conduzidos pela sabedoria. Que tua graça nos fortaleça e que teu Espírito nos dirija. Que sejamos protegidos em todos os ambientes, físico, emocional, espiritual e relacional. E ainda que as sombras tentem se aproximar com sorrisos falsos e palavras doces carregadas de intenções ocultas, que teus olhos, Senhor, vejam o que os nossos não conseguem ver. Que tua presença vá à frente discernindo os corações que nos cercam. Que tu desnudes os disfarces e exponhas os sentimentos escondidos por trás dos olhares gentis, mas maliciosos. Que tu reveles os pensamentos ocultos daqueles que dizem nos apoiar, mas se regozijam em nossos tropeços. Que toda aproximação movida pela curiosidade destrutiva, pela competição disfarçada, pela cobiça travestida de amizade, seja desfeita. Que tua mão afaste os que se aproximam apenas para sondar e nos enfraquecer. Que tua justiça vá além das palavras e toque os ambientes onde o espírito da fofoca tem se instalado como se fosse comum, como se fosse inofensivo. Que tu visites cada lugar onde o nosso nome foi pronunciado sem respeito, onde fomos julgados sem direito de resposta, onde decidiram nossa reputação sem nos ouvir. Que tu se faças presente onde levantaram acusações sem provas, onde distorceram fatos para nos manchar, onde se uniram apenas para nos derrubar. Que toda roda de conversa alimentada pela malícia seja dispersada. Que cada intenção de destruir nossa imagem se transforme em testemunho do teu poder restaurador. Livra-nos também, Senhor, das palavras silenciosas que não são ditas, mas são sentidas. Das energias que emanam dos corações cheios de inveja, mesmo quando estão em silêncio. Das orações contrárias disfarçadas de intercessão. Das comparações constantes que tentam nos fazer sentir inferiores. Que tu nos escondas sob tuas asas quando as forças invisíveis tentarem nos cercar. Que sejamos revestidos com uma blindagem espiritual que repele toda tentativa de absorver o que não nos pertence. Que tu protejas nosso interior da contaminação emocional causada pelas palavras pesadas, pelos olhares carregados, pelos gestos hostis. Cobre também nossas conquistas com teu manto protetor. Que nenhuma vitória nossa seja motivo de incômodo para os que estão ao redor. Que tu feches os olhos dos invejosos e abras os olhos dos justos para verem tua mão agindo em nosso favor. Que cada degrau que subirmos seja um altar de gratidão e não um alvo para flechas envenenadas. Que nenhuma promoção, bênção, conquista ou avanço seja motivo de dor alheia, mas sim um testemunho vivo de que a tua fidelidade é real. Que tu continues nos exaltando de forma discreta, nos conduzindo com humildade, protegendo o que temos para que não seja destruído pela cobiça disfarçada de amizade. Desfaz também os laços da manipulação espiritual. Que todo encantamento, toda tentativa de alterar nossas emoções por meio de rezas contrárias, rituais secretos, palavras proferidas com intenção de nos aprisionar, seja agora quebrada. Que toda vela acesa em nome do ódio, todo altar erguido com fins de nos prejudicar, todo feitiço feito para nos confundir ou nos desviar do teu propósito, seja dissipado pela força do teu Espírito. Que onde invocaram forças estranhas, tu faças morada com tua presença. Que onde clamaram por escuridão, tua luz chegue com força. Que tu invadas todos os territórios onde tentaram nos derrubar, e que ali tua glória se estabeleça com autoridade. E guarda nosso coração para que não sejamos contaminados com o mesmo mal que nos lançaram. Que não sejamos tomados pelo desejo de revidar, que não alimentemos a sede de vingança, que não nos tornemos semelhantes àqueles que agem com falsidade. Que tu nos preserves na pureza, mesmo quando formos atingidos pela lama. Que tu mantenhas nosso olhar elevado, mesmo quando quiserem nos rebaixar. Que tu nos sustentes com mansidão, mesmo quando tudo ao redor nos empurrar para a amargura. Que sejamos agentes de paz em meio aos ataques, e que a nossa firmeza em ti seja o escudo que impede qualquer mal de prosperar contra nós. E se em algum momento fraquejarmos, se a dor das palavras injustas for grande demais, se a tristeza pelas traições nos abater, se a pressão das mentiras se tornar insuportável, que tu nos abraces. Que tu se aproximes em silêncio e renoves nossas forças.
Que tu enxugues nossas lágrimas e nos lembres que a verdade sempre prevalece. Que tu nos faças lembrar que não estamos sozinhos, que tua justiça não falha, que tua proteção é constante. Que cada lágrima que cair seja regada com promessa de restauração. Que cada dor sentida se transforme em um novo nível de intimidade contigo. Que cada perda causada pela falsidade se transforme em ganho espiritual. E mesmo quando tudo ao nosso redor parecer tranquilo, quando o ambiente estiver silencioso e os rostos se mostrarem amigáveis, que teu espírito permaneça atento em nosso favor, discernindo além das aparências, percebendo que os olhos naturais não enxergam. Que tu continues nos revelando os disfarces que se escondem atrás da cordialidade, os venenos sutis camuflados em conselhos mal intencionados, os elogios que, por trás da suavidade, carregam julgamento, competição e desejo de nos diminuir. Que nenhum laço de falsidade se estreite em nossa vida sem tua permissão. Que tu impeças toda conexão que, embora pareça bênção, é armadilha para nos desviar do teu caminho. Que tu nos guarde daqueles que fingem nos apoiar, mas vibram com nossos tropeços. Que tu feche as portas emocionais e espirituais que deixamos abertas, por ingenuidade ou cansaço, para que nenhum invasor sorrateiro se infiltre em nossos pensamentos. Que tu limpe nossos relacionamentos, cortando os vínculos que apenas sugam nossa energia, nos confundem e nos atrasam. Que nenhuma presença seja mantida em nossa caminhada se ela estiver alimentando a dúvida, o medo, o desânimo ou a comparação destrutiva. Que tu sejas o centro das nossas amizades, dos nossos círculos, das nossas parcerias. Que tudo aquilo que não vem da tua mão, caia por terra antes de nos ferir. E se há alguém que caminha ao nosso lado com segundas intenções, que se aproxima apenas para colher informações, nos estudar, nos enfraquecer ou nos usar como ponte para seus próprios interesses, que tu, com tua autoridade, remova essa pessoa de forma definitiva. Que tu interrompas os planos dos infiltrados, que tu bloqueies os passos daqueles que querem roubar aquilo que estamos construindo com suor e oração. Que nenhuma estratégia montada nas sombras prevaleça. Que nenhuma semente plantada por mãos sujas de inveja encontre solo fértil em nossa vida. Que toda tentativa de nos sabotar seja frustrada antes mesmo de ser colocada em prática. Tu conheces cada coração, cada mente, cada intenção. Por isso, nos entregamos em tuas mãos com plena confiança de que seremos cuidados com excelência. Que tu continues nos blindando de toda influência maligna, de todo feitiço que tenta manipular nossos pensamentos, nos confundir, nos iludir ou nos adoecer emocionalmente. Que os grilhões da magia negra sejam quebrados agora, que as palavras lançadas em rituais de destruição sejam anuladas pela força do teu nome. Que cada encantamento voltado contra nossa saúde, nossa mente, nossos relacionamentos ou nosso progresso seja desfeito com urgência. Que nenhuma força oculta consiga nos paralisar, nos oprimir ou nos afastar do que é teu para nós. Que os efeitos da inveja também sejam neutralizados. Que nenhuma carga de energia contrária, emitida por aqueles que nos veem com olhos impuros, tenha poder sobre nossas emoções. Que tu impeças que os sentimentos que não são nossos nos invadam. Que tu se levante quando alguém desejar o que temos, não para conquistar com esforço próprio, mas para nos ver sem. Que tu nos esconda de quem só consegue viver comparando, competindo e desejando destruir o brilho dos outros. Que tu nos guie com humildade, mas nos revista com autoridade para que possamos caminhar com leveza em meio a um mundo carregado de inveja disfarçada de admiração. E ainda, Senhor, fecha as bocas que não conseguem conter a língua. Fecha os lábios daqueles que não medem palavras, que criam histórias, espalham mentiras e se alimentam do caos. Que todo ciclo de fofoca se quebre na raiz. Que nenhuma palavra dita pelas costas encontre espaço para se multiplicar. Que tu embaralhes as línguas dos que se unem para nos derrubar com conversas ardilosas. Que tu quebres a influência dos que fazem da intriga um estilo de vida. Que tu tire o gosto da fofoca da boca de quem tem prazer em difamar, inventar e envenenar ambientes. Que tu transforme as rodas de destruição em lugares de silêncio e arrependimento. Se alguém levantou falsas testemunhas contra nós, se alguém construiu mentiras para manchar nossa imagem, se alguém plantou dúvida nos corações dos que nos amam, que tu se levante com teu julgamento justo. Que tu nos defenda nos bastidores, onde não temos acesso. Que tu nos justifique diante de cada acusação mentirosa. Que tu devolva a paz aos relacionamentos que foram contaminados por palavras enganosas. Que tu restaure a confiança onde a falsidade tentou causar separação.
Que a verdade se manifeste sem esforço humano. Que tudo aquilo que foi escondido venha à luz, para que todos vejam que tu és Deus de justiça, de verdade e de recomeços. E mesmo diante da pressão, da solidão causada por falsos amigos, da dor de ver rostos conhecidos se revelarem como inimigos secretos, que tu nos mantenha firmes. Que tu fortaleça nossa fé quando tudo parecer desmoronar. Que tu nos renove a cada manhã, mesmo que os dias sejam pesados. Que a tua presença seja o lugar seguro onde encontraremos consolo, direção e força para continuar. Que tu continues sendo o alicerce que nos sustenta, o escudo que nos protege e a voz que nos guia, mesmo quando tudo parecer contrário. E quando as palavras maldosas forem lançadas como flechas invisíveis, cortando os ares da nossa paz, que tu, Senhor, te levantes com fúria santa e ergas teu escudo sobre nós. Que nenhum veneno verbal alcance nosso coração, que nenhuma sentença proferida com intenção de nos enfraquecer encontre abrigo em nossa mente. Que tu sejas o filtro dos nossos pensamentos, a muralha que impede que as maldições vestidas de opiniões se instalem em nosso espírito. Que cada calúnia proferida às escondidas perca seu efeito, que cada insinuação disfarçada de preocupação seja desmascarada, e que todos os que se alimentam da nossa dor sintam fome espiritual até reconhecerem a podridão que estão consumindo. Se há pessoas reunidas em rodas de zombaria, usando nosso nome como escárnio, que tu confundas suas línguas como fizeste na Torre de Babel. Que tu impeças que seus planos de difamação prosperem, que suas palavras voltem a elas como espelhos, para que vejam a feiura de suas próprias intenções. Que tu quebres o prazer perverso de quem se diverte com nossas lutas, de quem espalha nossas dificuldades como troféus de maldade. Que tu remova de nosso caminho qualquer sombra de manipulação emocional, qualquer vínculo com pessoas que usam a fofoca como arma de controle, como meio de plantar medo, culpa ou submissão. E se existem pactos, alianças ou oferendas feitas com nossos nomes, diante de altares escuros, em noites silenciosas, com sangue ou símbolos ocultos, que tu destrua essas obras agora. Que tu, com tua luz imbatível, invada esses lugares secretos, queime cada instrumento usado, que interrompa cada ritual que invoque forças malignas contra a nossa vida. Que tu bloqueies a ação de cada espírito convocado, cada entidade enviada, cada energia mal direcionada. Que não reste nada de pé diante da tua presença. Que o chão se abra sob os pés daqueles que pactuam com as trevas para nos ver cair. Que cada obra oculta seja consumida pelo fogo da tua justiça, e que todo o mal arquitetado contra nós se volte contra seus próprios criadores. Se há olhos que nos observam com cobiça, desejando nosso lar, nosso trabalho, nossos relacionamentos, que tu segues espiritualmente esses olhares. Que tu impeças que a inveja encontre caminho para nos atingir. Que tu nos escondas sob tuas asas, como abrigo que o inimigo não consegue acessar. Que tu desfaleça os que tramam por trás do silêncio, os que nos rodeiam com aparência de amizade, mas desejam ocupar nosso lugar. Que tu nos livre da comparação que nos adoece, da crítica que nos fere, e da armadilha da autossabotagem que nasce da repetição dessas vozes externas. Que nossos olhos permaneçam firmes em ti, sem se desviar por ruídos, sem se contaminar com o desejo de aprovação alheia. Senhor, se há falsos amigos se alimentando de nossas vulnerabilidades, absorvendo nossas dores apenas para compartilhá-las em segredos sussurrados, que tu afastes essas presenças com urgência. Que tu nos revele quem são os que nos ouvem por curiosidade e não por empatia. Que tu exponha os que fingem interceder, mas intercedem mesmo com palavras que nos diminuem. Que tu apague cada rastro de quem quer se aproximar não por afeto, mas por conveniência. Que nossas confidências estejam guardadas apenas contigo. Que nossos desabafos não sejam armas em mãos erradas. Que tu sejas nosso melhor amigo, nosso conselheiro fiel, e aquele que nunca nos trai, nunca nos expõe e sempre nos compreende. Se há ambientes que frequentamos e que estão contaminados por palavras negativas, por desejos impuros, por olhares inquisidores, que tu nos tire desses lugares com sabedoria. Que tu nos conduza a espaços de paz, a lares espirituais onde a verdade reina, onde o amor se manifesta com simplicidade e onde a oração é fonte constante de purificação. Que tu afaste de nós toda a atmosfera carregada, todo ambiente onde a fofoca é cultura, onde a inveja é ignorada, onde a falsidade é vista como estratégia social. Que nossas relações sejam limpas, nossas interações sejam verdadeiras e nossos encontros sejam regados de tua presença. E quando as forças malignas tentarem usar pessoas próximas para nos atingir, quando a magia negra buscar brechas em nossa rotina,
que tu interrompas toda tentativa com tua mão poderosa. Que nenhum feitiço feito com objeto pessoal, com fotografia, com nome escrito em papel sujo de intenções obscuras tenha validade diante da tua palavra. Que cada oração contrária seja anulada pela tua autoridade. Que nenhum encantamento tenha força sobre nós, que nenhuma oferenda encontre aceitação no mundo espiritual contra a nossa vida. Que tu nos blinde em corpo, alma e espírito. Que tu feche as portas da nossa casa ao mal, que tu cerque nossa família com tua luz e transforme todo ataque oculto em proteção visível. Senhor, tu que és a nossa fortaleza, te pedimos agora que quebres toda corrente de engano que tenha sido formada ao nosso redor. Que tu destruas toda a rede de intriga e maledicência que tenta nos aprisionar. Que tu apagues a voz da calúnia e aniquiles toda a obra de quem se dedica a espalhar mentiras com o objetivo de nos derrubar. Que tu repreendas os espíritos malignos que se escondem por trás das palavras de quem não tem temor de ti, e que tu os disperses como a poeira ao vento. Que tu nos cubras com teu escudo de proteção e que, onde houver qualquer plano secreto de destruição, tu se levantes com tua espada de justiça, trazendo a revelação de toda mentira escondida. Sabemos, Senhor, que há momentos em que somos alvo de ataques invisíveis, de sabotagens feitas nas sombras, com palavras e gestos disfarçados de bondade. Muitas vezes, a falsidade se disfarça de amizade e se infiltra nos nossos círculos mais íntimos. Tu sabes, Senhor, os corações de cada um, e confiamos que, através do teu poder, toda ação maliciosa será exposta. Que os mentirosos e os envenenadores de corações sejam confrontados pela verdade que emana de ti. Que todos que falam contra nós, buscando nosso mal, se vejam forçados a confessar suas intenções, e através dessa exposição, sejam libertos do mal que os aprisiona. Nós confiamos em ti, Senhor, que tu nos guardas dos falsos amigos, dos que se aproximam com a intenção de nos prejudicar, de desestabilizar nossa paz e nosso caminho. Que tu nos dê sabedoria para discernir essas falsas amizades e nos afaste de todo vínculo que não tenha um propósito divino. Que todo relacionamento que não seja abençoado por ti, que não promova a edificação do nosso ser, seja interrompido antes que nos cause dano. Senhor, sabemos que os invejosos buscam se alimentar da nossa dor, e que os falsos elogios muitas vezes são apenas disfarces para inveja disfarçada. Por isso, pedimos que tu reveles a verdadeira face de cada um, para que possamos evitar aqueles que só querem tirar proveito da nossa vulnerabilidade. Quando os invejosos nos atacam, Senhor, não permitas que eles encontrem brechas em nossa vida para semear o caos. Que tu proteja nossos bens, nossa saúde, nossa família e nossos projetos de todo tipo de sabotagem. Que tu feche as portas do nosso coração para a amargura e o ressentimento que podem surgir diante das malícias lançadas contra nós. Que tu nos ajude a olhar para aqueles que nos invejam com compaixão, sabendo que, muitas vezes, eles mesmos são prisioneiros da dor e do orgulho. Que tu transforme o veneno da inveja em oportunidades para que possamos demonstrar amor e perdão, sem nos deixar consumir por essas energias negativas. Senhor, que a verdade e a justiça se ergam como um farol em nossas vidas, guiando-nos sempre na direção certa. Que, onde houver fofoca, tu venhas com a tua voz poderosa para calar os maldizentes. Que toda mentira, toda distorção da verdade, seja desmascarada pela tua luz. Que tu arranques do nosso meio todo espírito de fofoca, de julgamento e de condenação. Que os que falam mal de nós em segredo, que os que espalham calúnias, sejam tocados pela tua verdade e, com isso, possam reconhecer o mal que estão fazendo. E mesmo quando os outros se sentirem impelidos a nos criticar injustamente, que tu nos dê um espírito de humildade, para que possamos perdoar sem rancor. Que o orgulho não tenha espaço em nossos corações e que, através do perdão, possamos abrir portas para que a paz reine em nossas vidas. Senhor, sabemos que muitos, por trás de seus ataques, estão simplesmente lidando com suas próprias feridas e inseguranças. Por isso, pedimos que tu liberes cura sobre eles, e que sua cegueira espiritual seja transformada em iluminação. Que, através de nós, eles possam ver a tua grandeza e compreender que a única forma verdadeira de vencer é amando ao próximo como a si mesmo. Tu és o nosso protetor, Senhor, e não há mal algum que possa prevalecer contra aqueles que buscam abrigo em ti. Que, por onde passarmos, a tua luz brilhe mais forte do que qualquer treva. Que, a cada passo, sejamos guiados por tua sabedoria, discernimento e paz. Que o nome de Jesus seja sempre o nosso refúgio, e que nenhuma arma forjada contra nós prospere. Que, em cada momento de luta, possamos nos lembrar de que tu já venceste o mal na cruz,
e que, em ti, somos mais do que vencedores. Senhor, nós te pedimos agora que destruas todas as raízes da falsidade que tentam se infiltrar em nossa vida, em nossa família e nos nossos relacionamentos. Que o Senhor venha agir poderosamente em cada área onde a mentira, a fofoca ou a maldade tentam se estabelecer, e que o seu poder os desfaça como nuvens que se dissipam diante da sua luz. Que tu protejas nossa integridade, Senhor, e nos ajudes a manter a pureza de nosso coração em meio ao ataque de palavras distorcidas. Quando as vozes da falsidade se levantarem, que tu faças com que elas se calem diante da sua verdade, e que possamos ouvir apenas a voz que nos edifica, que nos impulsiona para a frente e que nos conduz à paz. Cada palavra que for lançada contra nós, com a intenção de nos fazer cair, que ela se torne inútil aos nossos ouvidos e à nossa vida. Que o Senhor bloqueie toda comunicação errada, toda mentira contada com a intenção de nos prejudicar. Senhor, que tu quebres as correntes que se formam nos corações dos que espalham fofocas, que tu remova toda discórdia semeada pelas mãos de quem não tem bom coração. Que tu intervenhas de maneira clara e direta para destruir o reino das trevas que se levanta contra nós, através da inveja, da maldade e do julgamento precipitado. Que a nossa vida seja uma fortaleza impenetrável, construída sobre a rocha que és tu. Quando nos deparamos com olhares carregados de malícia, com palavras disfarçadas de preocupações, que tu nos concedas discernimento para ver além das aparências. Que possamos distinguir os que realmente desejam o nosso bem daqueles que se aproximam para buscar nossas fraquezas e usá-las contra nós. Senhor, que tu nos ensines a manter a confiança nas pessoas que nos amam, sem nos deixarmos envenenar pela suspeita ou pelo medo. Que, onde há desconfiança, tu traga luz, para que possamos restaurar as relações que foram afetadas por palavras erradas e más intenções. Se houver qualquer tipo de magia negra ou feitiçaria sendo feita contra nós, que o Senhor venha com poder e destrua todas as obras das trevas. Que nenhum feitiço lançado com a intenção de nos enfraquecer, de nos afastar da nossa jornada ou de nos fazer sofrer, tenha força sobre nossas vidas. Que a tua autoridade se sobreponha a qualquer poder que se levante contra nós, e que toda obra de magia seja anulada no nome de Jesus. Senhor, que tu desfaças os feitiços com a mesma rapidez com que foram feitos, e que cada palavra amaldiçoada retorne ao seu emissor, sem encontrar espaço em nosso espírito, em nossa casa ou em nosso trabalho. Tu és aquele que revela os corações, Senhor, e diante de ti nenhuma intenção é oculta. Pedimos que o Senhor revele a verdadeira face de todos que se aproximam com falsidade, de todos que mascaram sua inveja e ódio com palavras de amizade. Que cada gesto feito com a intenção de nos prejudicar seja imediatamente exposto e que, por meio da tua revelação, possamos nos afastar de qualquer influência negativa. Que nossas vidas sejam guardadas dos falsos, dos que se disfarçam de amigos e dos que nos olham com o desejo de nos ver falhar. Senhor, fortalece-nos para que possamos discernir a verdade de forma clara e sem dúvida, para que não sejamos enganados por aqueles que buscam nos destruir. Que a tua presença nos cubra de tal forma, Senhor, que qualquer tentativa de manipulação, qualquer mentira proferida, seja imediatamente neutralizada. Que a tua verdade seja mais forte do que qualquer engano que tentem lançar sobre nós. Senhor, quando o inimigo tentar semear divisão entre nós e os outros, que a tua paz venha imediatamente restaurar os laços quebrados e transformar as palavras amargas em palavras de reconciliação. Que tu possas agir com poder em nossa vida, para que toda obra de maldade se desfaça sem deixar vestígios, e para que possamos viver em harmonia, sem medo de quem deseja o nosso mal. Pedimos que tu protejas nossas palavras, Senhor, para que não caiamos na tentação de alimentar a fofoca, a mentira ou a calúnia. Que nossa boca seja uma fonte de bênçãos e não de maldição, e que o que saia de nossos lábios construa e edifique, ao invés de destruir. Senhor, quando as palavras de outros tentarem nos atingir, dá-nos a sabedoria para responder com mansidão e respeito, sem cair na armadilha de responder com raiva ou ressentimento. Que possamos ser instrumentos de paz em meio ao conflito, e que, onde houver divisões, possamos ser os agentes da reconciliação. Senhor, agradecemos por tua poderosa presença que nos fortalece a cada dia. Sabemos que, com o teu poder, nada poderá nos abalar. Que cada coração que ouvir esta oração sinta o teu abraço acolhedor, e que cada área da nossa vida seja purificada, restaurada e protegida pela tua graça infinita. Em meio às adversidades, confiamos que tu sempre estarás conosco, guiando-nos com tua luz e nos libertando de todo o mal. Que, pela tua força, possamos caminhar em paz, com confiança e sabedoria,
sabendo que, em Ti, somos mais do que vencedores. Se você sentiu a presença de Deus tocando seu coração durante esta oração, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber mais orações e compartilhar esse vídeo com todos que você ama. Assim, mais pessoas serão abençoadas por essa oração poderosa. E, para continuar recebendo palavras de conforto e cura, recomendo que assista os 2 vídeos que aparecerão na tela agora. Eles são mais orações poderosas que podem fazer toda a diferença na sua vida. Agradeço por estar conosco em mais essa oração. Que a paz de Deus esteja sobre você e sua família. Até a próxima, e que Deus abençoe abundantemente a sua vida.